De ver tantas notícias ruins e 24 horas, pare de assistir um pouco de novela, faça esse propósito com Jesus: eu quero ser um eterno telespectador das tuas celebrações ao vivo nessa Semana Santa. E eu quero lembrar a todos vocês que nós estamos fazendo essas transmissões, a programação dos horários já está na página do nosso Face, do meu, Nelci Souza, na página do programa Encontro com Deus também, tá? A programação lá. Juntos com você, queremos rezar. E é diante da oração que Deus, ele se comove, diante dos pedidos, das súplicas do seu povo que reza. Boa noite, povo de Deus, a todos vocês que me acompanham pelas plataformas das nossas redes sociais, da página do programa Encontro com Deus. Peço licença para entrar na sua casa. Querido povo de Deus, tenham todos uma agradável noite. Eu quero saudar a todos aqueles que me acompanham pelas plataformas das redes sociais. A partir desse momento, Jesus vai ficar aqui exposto para você adorar. Eis o lenho da cruz, do qual pendeu a salvação do mundo. Jesus é mais falado do que os ovos de Páscoa. Estão esquecidos por aí, sendo feito promoções. Por quê? Porque o bicho apertou o negócio, não é? Está apertando. O coronavírus está pegando todo mundo. Rico, pobre, letrado, país rico, pobre. Aí nós lembramos de Deus. Meus irmãos e minhas irmãs, nesta noite santa em que o nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida os seus filhos dispersos por toda a terra a se reunirem em vigília e oração. Se comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo sua palavra e celebrando os seus mistérios, nesse momento eu gostaria de agradecer a todos vocês que participaram desta celebração eucarística da Santa Missa. Jesus ressuscitado entrou na vossa casa. Quero agradecer de modo especial aos meios de comunicação que nos permitiram levar Jesus até o vosso lar. Agradeço de coração a Bernadette, a Geralda, toda a equipe da TV Educadora, que quando fui conversar gentilmente cederam esses dois espaços de transmissão para a Santa Missa chegar em sua casa. Eu estou muito feliz porque Jesus chegou em muitos lugares onde nós jamais poderíamos entrar, e através desse meio de comunicação estamos chegando à tua casa. Que Deus lhe comule de muitas graças e bênçãos a todo esse canal de TV, a TV Educadora. Deus abençoe também a Web Rádio Ativa Comunicação, também as nossas plataformas digitais, a página do Face Nelci Souza e também a página do programa Encontro com Deus. Deus abençoe a todos, não é? E eu quero agradecer aqui
muitas pessoas que nos ajudaram a realizar isso e trazer até você essa Santa Missa. O Janderson, ele que ficou responsável pela parte técnica do som. Também o Edmar, que ficou na parte de toda a ornamentação dos cenários e toda, até dos andores, não é? Tudo isso ele que montou com muito carinho. O Bruno, que ficou atrás aí das câmeras também, não é? O Devanir, o Luan, o Jonas, a equipe de liturgia, o canto, todas as pessoas que de uma forma ou de outra, às vezes ficaram por detrás, fazendo o que você nem passasse pela cabeça quem está aí por detrás trabalhando. É uma luta. Então agradeço, eu sozinho não faria isso. É uma equipe. Não somos profissionais. Ninguém nunca trabalhou com isso, de transmitir assim. Foi a primeira vez. Mas Deus deu um jeito. Eu pedi a Santa Rita para dar um jeito. E ela providenciou esses canais. Não é? Que seja experiência de outras também nas nossas transmissões. Então a todos o meu muito obrigado por essas transmissões. E aqueles que fizeram chegar até você. Tá bom? Deus abençoe copiosamente.